criativa. Porque nós trabalhamos sem medir esforço em prol do povo de São Miguel das Matas. E naturalmente a gente podia ter de esclarecer a comunidade de São Miguel das Matas, inclusive Magno. Agora a gente conseguiu uma torre de telefone para São Miguel das Matas, coisa que quando eu cheguei em São Miguel das Matas, nem uma torre tinha, telefone não existia. E nós, diretamente, sempre nosso trabalho constante, procurando cada dia mais trazer benefício, obras, melhoria para a minha população. Eu não tenho dúvida nenhuma, porque o povo reconhece, porque na verdade você vê que nosso trabalho aqui constante na área de saúde, que todo mundo sabe que a gente trabalha sem medir esforço, todo mundo está vendo a realidade do Brasil, não é de São Miguel das Matas cada dia mais, a receita reduzindo, e os municípios, os gestores sofrem muito pela administração, pelos compromissos, e é uma coisa que eu me preocupo de dia a noite. É trabalhar, é lutar. De fato, administração. Estou muito feliz. Vocês vejam que cheguei aqui há esses quase 8 anos atrás, ao convite do prefeito Teté, e saímos agora da Secretaria de Administração com toda a felicidade do mundo, na condição de pré-candidato a prefeito. Então, obviamente que isso me deixa muito feliz. Não me deixa vaidoso, me deixa mais responsável. Mas eu acho que é o fruto do trabalho, não é? de devolver a confiança que o prefeito teve, que a população teve para conosco, e por isso, com certeza, vocês jamais irão se decepcionar. Estarei aqui sempre. Quanto a Claro, você falou a torre da Claro, de fato, aquilo ali, o prefeito, claro, ele é o líder, mas eu tomo ali também como uma vitória muito pessoal, porque, de fato, quem acompanhou sabe que foi uma luta para que a torre, de fato, ficasse onde ela está. Fiz uma pesquisa a nível de Brasil, não encontrei um município que assim tivesse feito. Um aumento, meu amigo, de 22% em média. Ninguém jamais teve. Obviamente que ao longo do tempo, a economia do país, houve um tempo melhor, mas agora até já digamos assim, já se perdeu um pouco. E é bom que chamar atenção para isto, porque este plano não é pouca coisa. Terá que ter um administrador que dê conta de gerenciar isso. Nós ficamos felizes, sabemos da responsabilidade que temos na mão. Só quero chamar a atenção de novo para que depois não digam que eu não avisei. Tá? Há que se fazer uma gestão firme do dinheiro público, senão vai ter problema com este plano de educação. Mas como pretendemos fazer uma administração séria, justa, e dentro dos critérios técnicos, tenho certeza que a gente não vai ter dificuldade nenhuma. Mas é, mais uma vez, acredito aqui, que é o maior presente que os professores de São Miguel das Matas tiveram em todos os tempos. O tempo vai dizer, é claro que neste primeiro momento as pessoas talvez estejam na euforia da comemoração e vão obviamente percebendo que é melhor do que a comemoração que eles estão fazendo ainda. Então, meus colegas professores, eu acho que ele deu demonstração, Teté deu uma demonstração clara de que ele realmente, de que a educação é coisa séria, tá certo? E fez o que jamais alguém poderia pensar que o prefeito fizesse. Como disse meu amigo Magno, não vi ninguém na região que assim o fizesse. Vou mostrar e ver meu trabalho que eu venho realizando desde 2009 com a gestão, a confiança que ele me propôs. Inicialmente trabalhando na contabilidade, ele me colocou no controle interno. Procurei a minha capacitação, formação, fiz ciências contábeis. Hoje ele me fez o desafio de assumir a Secretaria de Administração. Não é uma área que ainda não tenho uma certa familiaridade, porque sempre trabalho nas questões técnicas, mas aceitei o desafio por conhecer a gestão, por conhecer que a gestão sempre trabalhou em prol do melhor para o município de São Miguel das Matas. E por isso eu aceitei esse desafio de continuar o trabalho, principalmente também do ex-secretário de Administração, José Renato Curvelo, que fez um trabalho magnífico à frente da secretaria, e agora eu procuro dar continuidade ao serviço.